quando a grande preocupação da maioria das famílias brasileiras não é se o filho vai preso ou não. Exato. A preocupação é que a droga não entre na sua residência. Yep. Yep. E para isso, ela tem hoje um fator inibitório. A sociedade brasileira precisa de instrumentos para se defender. E aí, o fato do legislador ter eleito o crime, ainda que as sanções não sejam típicas do crime, traz um instrumento de defesa para a família pobre brasileira. Cássio Nunes calou a boca de Xandão e Barroso no STF. Eles ficaram sem resposta com o que o Cássio Nunes mostrou para todo o povo brasileiro. Não sei se você ficou sabendo, mas o pau quebrou no STF nessa discussão de liberação de drogas, sim ou não, descriminalização, sim ou não. Todo esse debate ridículo, que não era para estar acontecendo no STF, acabou em quebradeira. E que, ou seja, o André Mendonça foi para cima do Barroso, o Barroso para cima do André Mendonça, mas o Cássio Nunes, ele foi a estrela do dia. Ele deu um xeque-mate. Realmente, o que o Cássio Nunes fez, ninguém teve respostas. Todos tiveram que ficar calados, porque foi demais o que ele mostrou, a intenção dos togados na família brasileira. Galera, eu sou o Fábio, se você não está inscrito ainda, inscreva-se no nosso canal, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Está começando agora 22 minutos com o Fábio. Todos os dias, às 6 horas da manhã, nós temos 22 minutos juntos para bater um papo sobre alguma coisa interessante que acontece no nosso Brasil. Lembrando que também temos uma live às 13 horas, onde falamos do Foco América, e às 15 horas nós falamos de tudo que aconteceu agora no nosso querido Brasil. Então vamos direto ao assunto, sem muito lero-lero. Não esqueça de se inscrever. Se você puder ajudar o nosso canal, monetize o nosso canal, ajudando com Pix, ajudando com Superchat e também monetizando da maneira que você pode, né? Não esqueça isso. Vamos lá, galera. Vamos lá. E se tornando membro, né? Você pode se tornar membro do nosso canal e ajudar a gente assim também. Vamos direto ao assunto, ao quebra-pau. Tudo começou quando o André Mendonça discordou com o Coringa, né? O Coringa estava meio nervoso, porque ele não gosta de ser contrariado, né? Não gostou do André Mendonça. Vamos lá que eu vou parar para a gente bater um papo. Vamos lá. Presidente, minha saudação a Vossa Excelência, aos eminentes pares. Com a devida vênia e respeito que sempre tenho por Vossa Excelência, eu não creio, não entendo que o presidente da CNBB esteja sendo vítima de desinformação. A opinião dele é compartilhada por mim, ela está consignada no meu voto. André, Vossa Excelência me desculpe, mas eu conversei com ele e ele me disse que não estava ciente de que essa era a discussão. E, portanto, eu me comprometi com ele a prestar esse esclarecimento no início da sessão, porque ele me disse que não estava informado de que esta era a questão e ele se preocupou em me dizer que trabalhou em periferia e que droga é uma coisa que faz mal às pessoas e às comunidades. E eu disse a ele que todos nós aqui concordamos com isso, que todos nós aqui temos uma atitude contrária às drogas ilícitas e que nós não estamos decidindo legalização de drogas. E, portanto, ele é que... Aqui, pessoal, tem um argumento aqui, é o seguinte. O Joker, ele diz que eles não estão legalizando as drogas. Então, eles não estão legalizando, mas eles estão descriminalizando. O que quer dizer isso? Bom, tecnicamente, são duas coisas diferentes. Uma coisa é você legalizar e a outra coisa é você descriminalizar. Você não está legalizando, você está descriminalizando. É o que aconteceu aqui nos Estados Unidos. Por exemplo, aqui nos Estados Unidos, na Califórnia, se você roubasse 300 dólares de, sei lá, qualquer coisa, você ia ser preso. Era um crime. Aí o que fez o governo da Califórnia? Ele descriminalizou, ou seja, não é mais crime você roubar até 950 dólares. Fábio, qual a diferença? Antes, se você roubasse 950 dólares, você era preso. E agora, se você roubar 950 dólares, é uma contravenção, não é um crime. Uma contravenção quer dizer que, se eu chamo a polícia, o cara pergunta o que aconteceu. O cara roubou umas coisas na loja. Ah, policial nem vai. Por quê?
porque uma contravenção, ele não será preso. Então, para que você tem um policial ser chamado para alguém cometer uma contravenção se a contravenção não dá cadeia? Então, mais ou menos, é o mesmo assunto. Quer dizer, tecnicamente, eles não estão legalizando a droga. Você não pode dizer que a droga será legal, porque aí você estaria cometendo fake news. Mas, na prática, quando você descriminaliza a droga, você está, em outras palavras, estimulando as pessoas a usarem a droga. O mesmo estímulo que você legalizar uma droga é você descriminalizar a droga. Ou seja, a pessoa saberá que de agora em diante ele poderá usar uma droga e não será preso. Se ele não vai ser preso, por que não usar? Se não tiver um punishment, se não tiver uma punição, o que vai impedir com que a pessoa faça algo se não há uma punição? O que vai impedir que eu ande, que eu passe num sinal vermelho se não houver uma punição? Ah, mas Fábio, vai ter uma punição. Em vez de ser uma punição criminal, vai ser administrativa. Ó, a mesma coisa. Se eu passar num sinal vermelho, em vez de uma punição severa, de uma multa alta, eu tivesse uma multa super tranquila, super pequenininha, super fácil, eu provavelmente continuaria passando em sinal vermelho. Então as pessoas começam a obedecer à lei quando a lei é enforçada. Se não enforçam a lei, ninguém vai obedecer. Então acho que esse é o ponto que eles estão levando aqui. Mas vamos continuar aqui, porque o Cássio Nunes dá o checkmate. Vamos lá. Que tinha a informação incorreta do que estava sendo decidido, pois não? Eu não acho que ele tem informação incorreta, não. Eu acho que a informação é essa mesmo. A grande verdade é que o legislador, nós estamos passando por cima do legislador caso essa votação prevaleça com a maioria que hoje está estabelecida. O legislador definiu que portar drogas é crime. Transformar isso em ilícito administrativo é ultrapassar a vontade do legislador. Nenhum país do mundo fez isso por decisão judicial. Nenhum país do mundo fez isso com decisão judicial. Ou seja, todos os países do mundo, quando decidiram descriminalizar ou legalizar as drogas, isso foi feito pelo legislativo, os deputados e os senadores. E o Brasil, os togados estão fazendo lei. Vai no comentário e diz para mim se você é contra ou você é a favor essa descriminalização das drogas. Se você é contra, você bota 1. Se você quer a descriminalização, bota 2. Vamos ver aqui, fazer uma enquete rapidinho. Vai no comentário e bota aí. Em segundo lugar, a grande pergunta que fica é o ilícito administrativo. Quem vai fiscalizar? Quem vai processar? Quem vai condenar? Quem vai acompanhar a execução dessa sanção? Não existe. Essa deliberação com a devida vênia aos entendimentos em contrário. Quando a gente fala de coisas sérias, e esse aqui está um problema. Você sabe que eu moro na Califórnia, e na Califórnia a maconha é liberada. E não vou entrar no mérito se é bom ou ruim a maconha. Todos nós sabemos que é ruim. Mas o meu ponto aqui é o seguinte. Quando a maconha foi liberada nos Estados Unidos, ela foi sendo liberada pouco a pouco, e ela foi liberada dentro do legislativo. Ou seja, eles chegaram à conclusão de como fazer. Então, é legal o plantio, é legal a colheita, é legal a transportação, é legal a venda, é legal o consumo, tudo foi legalizado. Com regras, você tem que ter 21 anos de idade, você não pode dirigir e fumar, você não pode usar a maconha em público, ou seja, as mesmas regras que nós temos no álcool, nós temos na maconha. Não sei se você sabe, mas nos Estados Unidos, na Califórnia, você não pode beber na rua, você não pode andar com bebida alcoólica na rua, você não pode beber e dirigir, obviamente, você só pode comprar bebida alcoólica, ainda que seja uma cerveja, só quando você tiver mais de 21 anos de idade, você tem que ter 21 anos de idade ou mais para consumir bebida alcoólica. Então eles pegaram a maconha, agregaram as regras existentes da bebida alcoólica e aí deu continuidade. Isso seria a maneira, entre aspas, certo de você liberar uma maconha, se esse fosse o caso. No Brasil, não. A Suprema Corte
sem ter a capacidade de fazê-lo, não deveria estar na mão da Suprema Corte, eles tentam descriminalizar algo. Aí a pergunta é, eles conseguem organizar, fazer... Não tem como. Esse que é o problema. Quando o legislador faz, eles fazem todo o caminho. Começo, meio e fim. A Suprema Corte, ele faz só o fim. Não tem meio e nem o começo. Como é que você chega lá? Esse que é o grande problema, né? Então o problema é sério. Vamos lá. Isso é adotado pelo legislador. Eu sou contra, mas eu me curvaria caso o legislador deliberasse em sentido contrário. Exatamente. O que o André Mendonça falou faz sentido, né? Eu sou contra, mas se o legislativo eles passassem uma lei para liberação, então o André Mendonça disse que eu não poderia fazer nada, mas concordar com a decisão dos eleitos pelo povo, né? Seguindo a minha opinião, e entendo com a devida vênia que o presidente da CNB não é vítima de desinformação. Bom, Vossa Excelência acaba de dizer a mesma coisa que eu disse, apenas com um tom um pouco mais completado. Eu, ao início da sessão, disse, estamos discutindo se é ato ilícito administrativo ou se é ato ilícito penal. Vossa Excelência entende que é ato ilícito penal e tem todo o direito de achar, mas a minha explicação foi absolutamente correta do que está sendo decidido aqui, se é ilícito penal ou se é ilícito administrativo. É isso que aconteceu. Então, não é liberação das drogas, mas é se é um ilícito penal ou administrativo. Então, hoje, teria que ser um penal. Ele quer levar para o administrativo, ou seja, em vez de ser um crime de verdade, vira-se uma contravenção. Ou seja, esse é o grande problema. Mas escuta aí que no final o Cássio Nunes dá o checkmate. De acordo com a OMS, Organização Mundial da Saúde... O amigo do amigo do meu pai... Droga é toda substância ou qualquer substância externa ao organismo que pode alterar seu funcionamento. Bom, se essa definição aqui é droga, então parece que o STF é uma droga, né? Porque ele diz que pode afetar o seu funcionamento. E o STF tem afetado o funcionamento do Brasil. Então, pela definição dele, o STF é uma droga. O café que eu acabei de beber aqui, como o tabaco, que eu não fumo, quanto a cocaína, eu nunca vi, se enquadram nessa definição. Pois todos modificam a bioquímica do cérebro, apesar de terem efeitos distintos e riscos diferentes. O que diferencia entre o remédio e o veneno, aquele famoso adágio popular, o que diferencia o remédio e o veneno é a dosagem. Alguém com 18 anos, negro e analfabeto, é considerado traficante com 20 gramas, sem nenhuma outra prova. Não é que ele estava da boca de fumo, vendendo com balança. Ele foi preso com 20 gramas. Ele é negro, ele tem em torno de 20 anos e é analfabeto, 20 gramas. Alguém com mais de 30 anos, em torno de 30 anos, branco, com curso superior, só é considerado traficante, em média, com 60 gramas. Nós estamos falando da mesma situação. Aqui, um tão negro, rico, né? Analfabeto de 20 anos. Aqui, um branco, maior de 30 anos, curso superior. A polícia chega, veja, os dois, em tese, podem estar lado a lado. Um com 20, outro com 60. Se os dois estiverem com 20, só o negro é preso. Uhum. Isso não é justiça. Mas eu queria lembrar a vossa... Vamos parar aqui, antes de vir aqui agora o checkmate do Cássio Nunes, vamos entender. O André Mendonça, o Xandão, ele prova para todos nós que a justiça no Brasil não funciona. Porque vamos entender. O Alexandre de Moraes, ele está dizendo que existe discriminação na justiça. O Alexandre de Moraes está dizendo que uma pessoa, por ser negro, ele seria preso, e um branco não, sendo que os dois estariam cometendo o mesmo crime. Então, o que ele está dizendo para a gente é que a justiça não funciona. E ao invés dele ir para cima da justiça e mostrar para eles que a justiça precisa funcionar, ou seja, tanto o negro como o branco têm que ser preso, o que o Alexandre de Moraes ele indica? Vamos continuar com uma
justiça corrupta, com uma justiça racista, mas nós vamos fazer com que a pequena quantia ela seja um erro administrativo, um crime, ou seja, que não seja mais crime. Olha que loucura! Então, por exemplo, se um cara tem 20 gramas, ele não vai poder mais ser preso. Mas e se um cara negro, pobre, analfabeto, tiver com 60 gramas? E aí o branco tem 60 gramas? Então vai mudar. Em vez de ser o negro com 20 gramas e o branco com 60 gramas, o negro é preso e o branco não é preso, agora você teria um negro com 60 gramas, um branco com 60 gramas, o negro vai ser preso, o branco não vai ser preso. Ou seja, se o problema está na justiça, se o problema está se um policial é racista, se a nossa justiça não funciona, então você conserta a justiça. Você não descriminaliza o produto, porque não é culpa do produto. O culpado é a justiça. Então ele prova pra gente que essa justiça não funciona. Ele prova pra gente. E aqui, agora, o Cássio Nunes, ele arrebentou e deixou tanto o Barroso como o Cabeça de Ovo sem poder o que falar. E ele foi exatamente em cima do Alexandre de Moraes. Presta atenção. Nós temos milhões e milhões de brasileiros, milhões e milhões de famílias brasileiras que a droga ainda não entrou nas suas residências. E nós não podemos observar e julgar tão somente para uma parcela da população. Se essa decisão prevalecer, nós chegaremos para a dona de casa, a empregada doméstica, o cidadão que olha o carro, o frentista, o diarista, as pessoas mais simples desse país, estamos dizendo o seguinte: olha, vai continuar sendo ilícito, como bem colocou Vossa Excelência, mas não é mais crime. Mas não se preocupe, porque até uma determinada gramatura, seja 20, 25 ou 30, for fixar o tribunal, ele não vai preso. Quando a grande preocupação da maioria das famílias brasileiras não é se o filho vai preso ou não, a preocupação é que a droga não entre na sua residência. E para isso, ela tem hoje um fator inibitório. A sociedade brasileira precisa de instrumentos para se defender. Aqui está a jogada. O Alexandre de Moraes está preocupado com a maconha. E já o Cássio Nunes está preocupado com as pessoas. Por exemplo, se você... entendeu? Se o Alexandre de Moraes estivesse preocupado com o negro ou o branco, ele estaria resolvendo o problema da justiça e não estaria liberando a maconha. Então, o que o Cássio Nunes fala aqui é muito forte. O problema da população não é nem se o filho vai preso ou não. O que a população não quer é que a maconha entre em sua casa. Mas se você faz com que a maconha não é mais um crime, ou seja, uma contravenção, então o que vai acontecer? As pessoas têm um estímulo a usar. Então, mesmo aquelas pessoas que eles queriam usar, gostariam de usar, mas a mãe falava: olha, se você usar esse negócio, você vai ser preso, você vai acabar na cadeia. Mas agora a mãe não poderá mais falar isso, porque isso não dá mais cadeia. Ou seja, não tem mais aquela punição que colocaria medo na pessoa não usar. Então, o consumir agora seria algo que não colocaria ninguém na cadeia, dando assim um estímulo. Então, a preocupação é que, com essa decisão dos togados, mais e mais famílias brasileiras começarão a usar esse produto que as famílias não querem. Esse que é o problema. Vou voltar um pouquinho para você continuar ouvindo ele. O tribunal, ele não vai preso. Quando a grande preocupação da maioria das famílias brasileiras não é se o filho vai preso ou não. Exato. A preocupação é que a droga não entre na sua residência. Yep. Yep. E para isso, ela tem hoje um fator inibitório. A sociedade brasileira precisa de instrumentos para se defender. E aí, o fato do legislador ter eleito o crime, ainda que as sanções não sejam típicas do crime, traz um instrumento de defesa para a família pobre brasileira, onde ela diz: meu filho, não faça isso porque é crime. Então, eu queria só registrar que existe uma preocupação que vai além dos umbrais, do quadrante dessa discussão, que é quem já consome a droga. E é bem verdade, o que foi dito é uma grande realidade, uma grande preocupação, e o Supremo tem que se debruçar e enfrentar essa situação. Muito bem colocado. Você viu que ele botou o ponto dele? O Alexandre de Moraes, ele foca nas pessoas que usam droga. Só que o número de pessoas que usam droga
é muito menor do que o número de pessoas que não usam droga. Então, você está preocupado com aquele que usa ou você está preocupado com aquele que não usa? Aí está a colocação do Cássio Nunes. Isso vai beneficiar o que usa e vai prejudicar o que não usa, porque o que não usa vai ter um estímulo para começar a usar. Um outro viés, que talvez seja a maioria, em que a droga ainda não entrou na casa. E precisamos não perder de vista como devemos colaborar com a sociedade para que a droga não entre nas residências. Muitas vezes, e a gente sabe disso, as questões vêm parar nessa corte porque os outros órgãos de deliberação da sociedade não funcionam. Bom, eles entram naquele argumento ignorante de que eles têm que agir e eles não têm a capacidade racional de entender que quando um legislativo não age, na verdade eles estão agindo. Eles estão agindo. Quando você não cria uma lei, é porque o povo não quer que essa lei seja criada. Então, às vezes, esses togados eles pensam que pelo fato da gente ou do nosso legislativo não criar uma lei, quer dizer que a gente não faz nada. Não necessariamente. É porque o povo não quer que aquilo seja tocado. O povo não quer que aquilo seja trocado. E é por isso. Se o povo acha algo ilegal, eles não precisam mudar A ou B. Deixa como está. Entendeu? Deixa como está quer dizer que está sendo feito à vontade do povo. Porque quando o povo quer mudar alguma coisa, o povo pressiona e aí existe uma mudança. Por exemplo, nós não queremos que mude, um exemplo, a questão da internet. Não precisa criminalizar o fake news. Então a gente não precisa ter uma legislação que criminalize o fake news. O povo está satisfeito. O povo sabe que muita gente mente, mas é aquela questão muito óbvia. Ou nós temos um mundo de censura, ou nós temos um mundo livre. E o mundo livre, teremos pessoas que vão mentir. Teremos pessoas que vão falar um montão de cagada. Mas a outra opção, ela é pior. Seria, ninguém pode falar nada, porque você tem um órgão que vai proibir as pessoas de falar. Então esse que é o ponto. A maioria das vezes, ou sempre, que você não tem uma ação do legislativo, é porque a ação é essa. Essa é a vontade do povo. Então é isso aí, galera. Deus abençoe todos vocês. Tenham um dia maravilhoso. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.